Olá, eu sou a doutora Débora Gagliato e esse é um vídeo para a Oncologia Brasil sobre a cobertura do AACR Annual Meeting. E hoje eu vou comentar sobre a avaliação final de sobrevida global em pacientes recrutados no estudo EMBRACA. Lembrar que esse estudo é um estudo muito importante, um estudo randomizado de fase 3, em que pacientes com câncer de mama avançado e mutação germinativa em BRCA1 ou 2 foram designados, randomizados na proporção 2 para 1 para receber talazoparib ou terapia padrão quimioterápica, que poderia consistir em capecitabina, eribulina, gencitabina ou vinorelbina. O desfecho primário desse estudo foi sobrevida livre de progressão e o desfecho também secundário, mas o estudo foi desenhado para ter poder estatístico também para avaliar a sobrevida global. Foram 431 pacientes randomizados e submetidos a esses tratamentos. 287 foram alocados para receber talazoparib e 144 receberam quimioterapia citotóxica padrão. Sobrevida mediana livre de progressão foi significativamente maior no grupo talazoparib. Essa foi a primeira publicação no New England pela Jennifer Litton, do MD Anderson, em que um grupo que fez o talazoparib teve uma sobrevida mediana livre de progressão de 8,6 meses versus 5,6 meses para os pacientes que receberam quimioterapia. Uma redução de 45% no risco de progressão ou morte da doença. Até então, a análise de sobrevida global não tinha sido reportada e agora, no AACR, Jennifer Litton apresentou os dados de sobrevida global, os dados finais já de sobrevida global. Então, o que que ela mostrou? Que na análise de sobrevida global não houve uma diferença significativa entre os dois grupos. Entre sobrevida global, sendo essa sobrevida global de 19,3 meses para talazoparib versus 19,5 meses para quimioterapia. Então, não houve ganho de sobrevida global como um todo nesse estudo. E aí, ela apresentou os dados de diferentes subgrupos, avaliando se haveria um grupo que se beneficiaria com sobrevida global do uso do inibidor de PARP. E não houve nenhum grupo que se beneficiou. Elas avaliaram, inclusive, pacientes com câncer de mama triplo negativo, receptor hormonal positivo, sobrevida global de acordo com linha de tratamento prévio, e não houve diferença global entre os dois grupos em nenhum desses subgrupos. A maioria dos pacientes, lembrar que recebeu alguma terapia oncológica após progressão no estudo. Isso é muito importante, porque, claro, que essas tratamentos recebidos pós-progressão no estudo vão influenciar, muito importante, sobrevida global. Lembrar que nos pacientes que progrediram a IPARP, a talazoparib, 48% recebeu inibidor de PARP ou alguma platina pós-progressão. E no braço quimioterapia, esse grupo foi de 59% que recebeu um inibidor de PARP ou uma platina pós-progressão. Isso pode ter influenciado nos dados de sobrevida global. É muito importante a gente lembrar que o estudo Olympiad, que também é um estudo bastante semelhante ao estudo EMBRACA, já havia reportado a sua sobrevida global, e lembrar que nesse estudo também não houve um ganho de sobrevida global para o grupo olaparib. Mark Robson publicou no Annals of Oncology em 2019 o dado de sobrevida global, e ele mostrou uma sobrevida global bastante semelhante para o braço quimioterapia, escolha de investigador versus olaparib, que foi de 19 meses para olaparib e 17,1 meses de sobrevida global para quimioterapia. Só que nesse estudo, em análise pré-especificada, no entanto, o grupo de pacientes que recebeu olaparib em primeira linha teve um ganho de sobrevida global em relação ao grupo quimioterapia. Sobrevida global foi de 22,6 meses para o olaparib versus 14,7 meses para a quimioterapia, sugerindo que quanto maior o uso, mais precoce o uso do inibidor de PARP, maior seria o seu benefício. Coisa que também é importante a gente ressaltar que nesse estudo, menos pacientes receberam que fizeram quimioterapia receberam inibidor de PARP após progressão, principalmente por conta da época em que esse estudo foi conduzido e esses pacientes foram incluídos, que pode ter contribuído para esse resultado de sobrevida global. Jennifer Litton também nessa apresentação no AACR, ela vai avaliar a qualidade de vida e ela mostrou, continuou mostrando uma melhora significativa no braço olaparib versus quimioterapia nos pacientes desse estudo, mostrando realmente que esse foi um tratamento melhor tolerado do ponto de vista de experiência do paciente em qualidade de vida. Foi um tratamento melhor.
Portanto, essa foi a apresentação. Estudo Embraca, de forma geral, em nenhum grupo avaliado mostrou que o grupo talazoparib foi superior em termos de sobrevida livre de progressão em relação ao grupo quimioterapia. Lembrar que os tratamentos recebidos pelos pacientes pós-progressão pode ter influenciado nesse dado de sobrevida global. Isso contrasta um pouco com o que eu acabei de mencionar com o estudo Olympiad, que avaliou o laparib no mesmo contexto, num grupo semelhante de pacientes, também com mutação germinativa em BRCA1/2, HER2 negativo. É um prazer participar dessa cobertura e poder compartilhar conhecimento nos canais do canal de Oncologia Brasil. Muito obrigada pela atenção.